Gente, eu tô muito feliz porque faz tempo que eu tô tentando acordar cedo. E hoje é o primeiro dia de muito tempo que eu não acordo cedo. Eu acordei, mas eu acordei muito cedo. Eu acordei tipo era 4 horas da manhã. E aí eu fiquei naquela, será que eu volto a dormir ou será que eu acordo? E eu acho que a melhor decisão foi acordar, sério mesmo. Tô aqui tomando meu super coffee. Que não é meu super coffee, minha irmã que me trouxe uma dose. Porque eu acho muito caro. Eu não gosto muito do sabor, confesso. Mas eu gosto do efeito que ele me dá. Então eu fico muito mais. Eu fico mais concentrada, eu fico com foco. Eu não sei explicar. Não sei se é psicológico ou algo do tipo, mas ela me trouxe uma dose. E eu amo, mas ainda não estou com grana pra comprar esse. Eu sei que se eu começar a tomar, eu vou querer tomar todos os dias. Que tipo uma coisa que você fala, que você começa a pensar, ah, meu Deus, eu preciso ter isso, sabe? E sim, eu já preciso ter tanta coisa, né? Então, haja dinheiro para tudo isso, né? Então, eu resolvi que nesse momento eu não vou dar prioridade para o Super Coffee, mas eu quero comprar. Em breve eu irei te comprar. Eu irei comprar. E agora o que eu vou fazer? Eu vou ler. Gente, então, eu tô feliz por quê? Porque são 6h40, se eu não me engano. Tipo, eu já fiz tanta coisa, tanta coisa. Eu tô muito feliz, sério. Nossa, já fiz toda a minha rotina matinal. Tanto de skincare, higiene, de uma forma geral. Agora eu vou ler e vou. Depois eu vou. O que eu vou fazer? Treinar. E fazer as coisas do computador, que eu tenho muita coisa para resolver hoje. Ontem eu consegui planejar muitas coisas da minha semana, mas eu quero deixar mais detalhado para eu usar melhor o meu tempo, principalmente o meu tempo gasto nas redes sociais e nesse bendito telefone que está gravando vocês. Não, que está gravando eu. A gente fica muito tempo nas redes sociais, sabe? E eu tô assim um pouco. O bom de gravar, assim, cortes da minha vida, fazer o vlog, é bom porque aí eu não pego o celular. Eu até esqueço que tenho celular. Então eu fico focada em outras coisas. E isso é muito bom, porque eu preciso focar. Essa semana eu coloquei na minha cabeça que precisa ser uma semana super produtiva. E vai ser. Já acordei cedo na segunda-feira, já tô muito feliz. E tá tudo bem também se amanhã eu não acordar, mas eu acho que a questão nem é tanto de acordar cedo para você ser produtivo ou não. Mas o que acontece? Quando eu acordo cedo, eu, Verusca, me sinto mais disposta. E cedo, eu tô falando cedo mesmo, 5 horas, 5 e meia. Nossa, parece que eu sou outra pessoa. Eu não sei explicar. O meu humor muda. Se eu acordar tarde, eu fico estressada. Aqui, eu tô com a janela aberta. Normalmente, se eu acordar umas 8 horas, você não consegue abrir a janela, entendeu? Eu já deixei mais de 1 hora a janela aberta, né? Trocando o ar da casa, porque acontece muito barulho, começa a construção, todos os prédios aqui do lado de São Paulo. Ai, São Paulo! Nossa, eu já falei demais. E eu nem tomei café. Eu tô assim, ligada nos 299. Mas eu nem tomei café ainda. Imagina quando eu tomar café. Misericórdia. Meu Deus. Eu vou editar também vlog. Eu acho que eu vou. Ai, não sei o que eu faço. Eu edito primeiro, depois vou treinar. Mas agora eu vou ler. Então, bora lá. Gente, eu li. Fiquei um pouquinho no celular, respondi mensagens e agora eu vou treinar. E o que acontece? Dá pra perceber que agora tá um pouquinho mais tarde, acho que são umas 7, 8 horas agora, mais ou menos. Eu não sei se dá pra vocês ouvirem, mas o barulho aqui já começou. Então, o que eu ia falar? Eu vou. Preciso depilar minhas axilas. Mas o que eu ia falar? Que eu vou ficar sem maquiagem.
Tô indo treinar. E eu decidi que esta semana, pra treinar, eu não vou usar absolutamente nada. Porque eu gosto de passar, confesso pra vocês, eu gosto de passar um corretivo, um blushzinho pra dar um up, assim, né? Porque preencher as sobrancelhas, eu amo fazer isso pra treinar. Mas eu não sei se eu faço. Mas eu quero, acho que, dar um sossego, porque eu vou passar a maquiagem mais tarde, entendeu? Então, vou deixar só com skincare mesmo. Dar uma respirada. Porque depois eu vou fazer maquiagem. Tomar banho, fazer maquiagem. Prender o cabelito. Eu ia passar alguma coisa, mas realmente eu vou deixar a minha pele ficar um pouquinho mais quietinha e bonitinha, porque ela precisa se recuperar. E isso, gente. Let's go. Bora. Estou com esse conjuntinho da Move. Terinhos. Minhas coisas de treino, onde vou levar o computador, porque eu quero gravar. Quero tentar gravar melhor. Vou colocar essa camisa, porque antes eu vou passar na lavanderia e deixar minha roupa. Só pra não ficar muito assim, né? Agora sim, vamos. Gente, eu cheguei do treino, tô fazendo mais um café e agora eu vou comer de fato. Tô aqui com uma bananinha, whey e um pouquinho de aveia. E um cafezinho, né? Porque não somos obrigados.
dessa vez eu vou tomar café com leite. O meu dia, ele tava todo adiantado, né? Mas aí eu conheci uma vizinha no, na academia e fiquei papiando com ela, sei lá, acho que 1h30. Agora eu tô atrasada, mas é bom conversar. Fazia tempo que eu não conversava com um conhecido, sabe? Vou pegar esse negocinho aqui. Fazer uma espuminha com ele mesmo gelado, sabe? Não tem problema. Eu quero comprar um mais potente, sabe? Desse daqui, se alguém souber uma marca boa. Porque esse aqui não é o ideal, mas eu amo fazer tipo a espuminha. Tipo um cappuccino, sabe? Mais ou menos. Tô com fome. Na verdade, era pra eu comer ovos agora, né? Mas eu tô, quero provar o whey que eu comprei. Mostrei o whey pra vocês? Não mostrei, né? Mas esse aqui, ó. Ai, ele é tão gostoso. Pra mim é o melhor whey da vida, sério. Saboroso. Perfeito. Pra mim esse é o whey da Optima. É o melhor. É isso, gente. Vou comer. Gente, vou gravar, mostrar pra vocês um pouquinho aqui do meu set. Eu peguei essa mesinha que tava como cabeceira e eu estou de frente com a luz, né, como eu falei. Eu acho que o vídeo vai ficar melhor, vamos ver. Aqui tá os meus pincéis com algumas coisinhas adicionais, as minhas esponjas, todos os meus batons, o meu único blush. E aqui tem as minhas duas necessaires com algumas maquiagens, que são todas que eu tenho, na verdade. E aqui também tem um lencinho umedecido, caso precise durante a make. E é isso. Gente, eu terminei a maquiagem. Fiz uma maquiagem bem básica, assim. Só delineado, um pouquinho de esfumado, marrom. Brilho, né, gloss na boca e um pouquinho de pó, meu pó normal, como a minha pele tá, meu rosto tá um pouquinho mais claro, eu passei aqui no, tipo, virou um bronze, mais ou menos, um contorno em pó. E é isso, mas eu amei a minha make, o delineado eu fiz curtinho, eu gosto também quando é curtinho assim. E é isso, eu vou comer que eu tô morrendo de fome, let's go. Vou comer bananinha com um pouquinho de aveia e whey. E mais tarde eu vou fazer ovos. Ou talvez não, vamos ver. Não sei. Eu não tô conseguindo nem terminar de gravar, gente. Porque eu começo a gravar, ó, a bagunça ali que eu preciso arrumar da maquiagem. Ainda não arrumei. Preciso tomar um banho, tirar a maquiagem, fazer skincare. E dormir cedo, porque amanhã tem um compromisso logo pela manhã. Vou tentar gravar pra vocês. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau. Bye, bye.